novo show. Estamos aqui para condenar uma bruxa. Esta mulher mora na Rua da Ferraria. Vive sozinha com um gato preto. Ela tem um gato com o diabo. Senhores, esta mulher é acusada de bruxaria. Mostrou que tem um pacto com o diabo. E um coito com Satanás. Esta mulher está aqui perante vós para termos a certeza se será ou não será condenada à morte pela fogueira. Mas tudo indica que não será aprovada por nós, porque todas as acusações são muito graves. Tendes mais alguma coisa a dizer? Senhor, permiti que fale. Eu? Moro na Rua da Ferraria, mesmo em frente da casa dela. Vejo todas as noites nua com o gato ao colo. Ela tenta-me todas as noites. Eu sou prova disso. Todas as noites, o raio do homem não larga. Montem-se em mim, como se fosse uma cabra. Este ano era um demónio. Matem-na, pá. Estou feitiçado. Eu sou prova disso. Esta mulher levou o meu marido toda nua. Toda nua, onde é que já se viu? Bem, ao menos sucede a mais. Esta mulher, quando deu uma mesinha lá na feira e pôs os dois dentes, eu dei aquilo ao meu homem, olha, nunca mais foi a mesma. Não há pau que se levante lá em casa e eu que me amole. Não tenho nada lá em casa durante a noite. Olha agora. Mas, senhores, estas acusações mostram que esta mulher enfeitiça os homens. A fornicação sem procriação é pecado. E como tal, senhores, esta mulher só mostra que realmente os homens deixam-se tentar por ela. Isto não pode ser, não podemos permitir. Mais alguma acusação, senhores? Senhor, quem é que vai pagar o meu prejuízo? Estás eu a pastar as minhas ovelhas quando fico numa beleza tão grande cada vez que eu não pego. Quando acordo, vejo todas as minhas ovelhas mortas. Procuro por louco, mas não vejo nenhum nem sinais deles. Quando passo na Rua da Ferraria, está para esta mulher à janela e me diz: então, Jesus, queres que eu te console? Quando dou por mim, estou na cama com ela a fazer poucas vergonhas. Pois, esta mulher vira-se de imóvel. Então, Jesus, esta carne é tão melhor que a das tuas ovelhas. Aí, que louco é que tinha passado? Esta mulher encarnou um lobo só para comer a minha carne, para experimentar. Ela merece esta fogueira! Senhor! Senhores, está provado que esta mulher encarna animais e vai enfeitiçar os homens. Mata o seu gado e depois ainda o senta com a carne. Merece ou não merece a fogueira? Fogueira! Fogueira! Esta fogueira é do inferno! Vai-se comer! Fogueira! Senhores, perante estas acusações, está então sentenciado. Morte na fogueira. Viva! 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 Matei-a! Que bem merece! Vai-se na fogueira! É verdade! Trouxeste a peste! Viva! Não! Senhores, afastai-vos, pois aqui será morta! Afastai-vos! Arrelai pé! Vai
Cuidado! Vai sair para que lado? Ah, cuidado! Mata a escola! Queima! Queima! Senhores, a bruxa está morta. Temos que nos alegrar, porque livrarmos-nos do mal e Satanás já não vive aqui de novo perto de nós. Senhores, estamos livres da maldição. Alegremos-nos, toquemos e vamos para festejar esta morte maldita. Porque sois trovadores da ira, que se passa festa já de um mal se esvaiu.
banhos e massagens. Chave do turismo. Olha, desculpa, mas ele é que ia ter feito parte de mim. No, con el móvil.